Olá, gente. Nós estamos aqui, olha o tanto de granizo que tá caindo agora, olha. Acabei de pegar aqui, ó, tá congelando a minha mão. Muito, bastante aqui no Rio Grande do Sul. E o frio tá intenso também. Acabou de bater uma aqui na minha cabeça. Olha lá como é que tá ali, ó. Dá uma olhadinha. E não para de cair, ó. Aqui no Rio Grande do Sul tá assim, bastante, ó. E a chuva cai, tá demais, tá demais. Parece neve.